Joelma, o que Joelma tá aprontando? Tá com música nova, Coração Vencedor. Vocês vão ver aí imagens do clipe, que não é qualquer clipe não, viu? Nunca é qualquer clipe quando se trata de Joelma. E a gente tem imagens dos bastidores, só pro Se Joga exclusivas. Mostra aí. Sou eu. Quem é essa mulher? Queridos, querendo saber, tá aí, ó. Exclusivo pra vocês, bastidores da Joelma.